ele vai sair, tem que terminar. Deixar a água parada, nem sei lá, avião, deixar o avião parado. Não. Esse no caso estão parados aqui, porque não tem pro cliente, né? É lá na cozinha. Então eles descem de 20 em 20. Daqui sai de 20. 20 Paraná, vagões? É 20 vagões. De Paraná pra cá desce de 4 em 4. Só? É do peso, né? O que é que tava falando? Pela. E esse pessoal, vai conversar na boa, tudo bem? Tudo bem. Tá vindo? Tá vindo de ré. Tudo bem? Não pode nem entrar, né, não. Porque o pessoal confunde, não. O pessoal nem de vinho, ele não quer subir na parte, né? Vai devagar, não pode nem... Eu tinha uma venda, o cara vai parar uma cortina. Olha o parcial com a máquina, tá falando? Ele vai atropelar esse carro. Não. Olha aí, tá bem? Oi? Tranquilo? Não, ele vai remontar ali, ó, a linha ali. A máquina ali, já para as outras duas ali, ó. Vai ficar mais uma linha livre. Ah, eu pensei que ele ia passar fora. Ah. É só remontar. Então, vamos supor, dependendo do material que chega, agora esses laminados que vão aqui, vão tudo misturado. É, Manuel Feio, com Taubaté, com Utinga, com Ipiranga, então vem tudo misturado. Aí chega aqui e tem que separar. Ah. Ele tem uma lista com a numeração do vagão. Ele cata a lista da numeração e sabe onde vai o destino. Aí ele separa, então tem que ter duas ou três linhas livres para ele poder fazer a manobra. Ah, que loucura! Aí numa linha ele põe só o tinga, igual aqui tá fechado. Esse aqui são 17 tingas. Né? São 14 tingas nessa linha aqui, 14 chapas. E na outra linha são três bobinas e mais duas chapas também para o tinga. Trabalheira. São pedidos de separar, trabalhoso. E o serviço deles aqui de manobra é pior. Se tiver chovendo, sol, não parece, tem que manobrar. Que loucura. Aí o povo voltando para a gente.